Olá amiguinhos, bem-vindos a Batman Lego aqui no canal. É mais um espetacular episódio e desta vez iniciamos aqui o segundo capítulo do Lego Batman, o videojogo. Portanto, super mega like, subscreve, ativa o sininho, ok? Para não perderes nada. Tive de acabar aqui com a música no jogo por causa dos direitos de autor, mas isto estava demais, era direitos de autor em todo o lado. Portanto, tu agora já sabes, link na descrição com tudo. Subscreve, ativa o sininho para não perderes nada, tá bem? Vamos a isto. Vamos a isto, é arrebentar com eles todos. Ok? Bora. E parece que a Catwoman anda aí a fazer das dela, não é? Vocês já sabem que no primeiro capítulo os mausões fugiram todos de Arkham, mas nós pusemos-los todos em Arkham outra vez. Ok? Bora lá. Agora é o Pinguim que anda por aí. Pinguim nós não conseguimos capturar no primeiro capítulo. E então anda a fazer das dele. Aqui é o Paul Robin mudar de fato. É o fato que agarra no metal, amiguinhos. Bora. Link na descrição. Vamos a isto. Toma, choré. Toma. Caraças. Ok. Partir aqui. Onde é que está? Ok, é para subir ali. Já vi, já vi. Já vi, é para subir aqui. Olha, o Batman explodiu-se, meu. Porquê que o Batman explodiu? Ok, corda para subir. Aqui está um mauzão. Aqui é para construir. Ok, construção. Mega, mega. Mega, não foi mega. Foi só para pôr um fiozinho para podermos subir. Aqui é para fazer uma escada, de certeza. Bora lá, traz a Catwoman que ela anda a fugir com uma safira ou com um rubi ou caraças. Safira é verde, não é? Hã? O rubi é vermelho. Pode ser um rubi, aquilo era meio vermelho, meio cor-de-rosa. Toma, toma, toma. Toma, toma, toma. Toma, toma, tima, timas, tomas. Ok, amigos. Eu não sei se vou tentar pôr aqui uma musicazinha de fundo ou não. Vamos ver. Pode ser que consiga. Deixe ficar um bocadinho mais animado. Está bem? Bora. Ok, aqui é para o Batman mudar de fato. E o Batman vai mudar para o fato voador, para o jetpack. Hã? Bora. Agora tem de passar aqui. Ok, construção. Já está, bora. É para o Robin vir. Anda, Robin. Aqui é para quê? Para partir alguma coisa? Ah, janelas. Ok, podemos entrar aqui. E aqui é o quê? Nada, meu, não há nada. Ok, bora, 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 bora.
Robin. O artista de magnético, sei lá. Nem sei como é que tem de chamar este gajo. Tem uns sapatos que sobem de todo o lado que tenha metal. Ok. Aqui para o Batman subir. Agora o Batman tem de passar para o outro lado. Ok, Batman passa para aqui. E agora roda isto. Já, temos de rodar isto. Temos de rodar isto. Temos de rodar isto para o Robin. Ah, usar os seus sapatos magnéticos. E vir por aqui. Ok, bora, bora. O jogo é bem antigo, mas parece bem atual, meu. O jogo é bem fixe. Bem fixe este joguinho leve. Estou-me a divertir imenso a jogar isto, amigos. Muito fixe mesmo. Olha cá, toma, olha cá, toma. Toma. Caralho, se ela está andando aqui, é para arrebentar já com ela. Toma. Tem 4 coraçõezinhos. Toma. Ah, caralho, sem tempo. Toma, toma. Já está. Ela vai fugir! Ela vai fugir! Ela vai fugir! Era mesmo para fugir, meu. Era mesmo para ela fugir. Toma, cara. Não me deixa, deixa-me aqui construir uma cena, meu. Estou aqui a construir uma cena e tu não me deixas. Fico enervado e nervo. E nervo por não conseguir construir, não é? Vocês são doidos. Ok. O Robin tem de ir aqui. Tem de ir aqui fazer o quê? Ah, puxar a escada. E agora tem de ir lá abaixo mudar de fato, de certeza. Porque está lá a cena para mudar de fato, é porque vai ser preciso. Agora temos um fato. É o fato que controla os carrinhos, não é? Então tem de haver carrinhos para controlar. Ok, mas temos de pôr o Batman bombista. Caraças, é bombista. Batman bombista. Opa, fogo. Vai-te embora, palhaço. Ok, Batman bombista, mete bomba aqui, mete bomba ali, mete bomba em todo o lado. Ok, ah, está aqui o carro para construir. Construir o carro. Robin, controla o carro. O carro tem de ir aqui dentro para ligar estes botões. Ai, com licença, amiguinhos. Bora. Plataforma aberta. Oh, coisinhas para o Batman arrebentar, meu. Ok, Batman, Batman, Batman. Bomba. E vamos pôr outra bomba aqui. Bora. Caraças! Fogo, não me deixam de trabalhar descansado. Ok, construção mega, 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 mega. É o quê? Que vai sair daqui? Um helicóptero? Já, é um helicóptero. Um helicóptero bate orelhas. Bora, bora, bora. O Robin foi lá para baixo, não sei para onde, mano. Anda meio doido. Robin! Toma. Ah, ele veio aqui. Tinha gajos. Ainda tinha gajos para matar. Não, alguém aí à porrada que eu estou a ouvir. Bora, Robin, vamos embora. Ok, aqui para dentro. Caraca, está cheio deles! O que é que está aqui? Ok, aqui é para construir um fio. Um cabo. Bomba! Não. Não, não faz nada. Bora, bora. Vamos, vamos, vamos. Passar para o outro lado. Ah, Catwoman! Ai, meu Deus, que eu te apanho, farrapo de ladra! É especialista ladrona, a Catwoman.
Ok, bora, bora, bora. É agora o fim? É agora que rebentamos com ela? Ah, caraca, já tirei 3 coraçõezinhos. Agora vou fazer o quê? Construir aqui uma escada. Até tive de interromper aqui a minha construção porque ela veio cá abaixo dar uma voltinha. Ela veio cá abaixo dar uma voltinha. Ah, caraça. Ok, falta tirar 4 coraçõezinhos. Foi lá para cima outra vez, troquei para o Robin. Ah, ladra. Caraças. Falta tirar 3. Falta tirar 1, é agora. Ah, foi no bato, orelhas. Ai, esta gaja é fugidia. Ah, caraças. Anda cá, cato. Oh, mano. Pois é, metes com baturalhas é assim. Ah, pois o Batman tem um fraquinho pela Catwoman, meu. Fogo. Larga, Batman, não faças porcaria agora. Os gatos trabalham todos para a Catwoman. Conseguiram levar o Rubi. Amiguinhos, super mega like, subscreve, ativa o sininho. Episódio completo. Muito obrigado por estares aí. Já sabes, se não estiveres aí, nada disto é possível. Adeus e até à próxima. Fui!